aqui com o Tom. O Léo, né? Para de falar, criatura! Ó, ele já tá com 16 anos, né? Então, ele já tá com 16 anos, ele já tá muito velho, né? Ó, vamos fazer um suco de uva. Ó, suquinho de uva. Mano, tá de noite. Tá de noite. Do nada a noite. O que aconteceu lá atrás? Mas pelo menos nesse lugar que eu tô aqui, eu acho que a gente consegue matar ele, ó. Já destruiu isso tudo, agora é só dar mais uma cacetada. Que? Não! Cara, simplesmente do nada ficou de noite. E se eu fazer outro suco? Eu acho que essa aqui é a oportunidade perfeita. Ah, acabou a uva. Ah, mas ele fica de noite. Apenas 2 lances de ovelha. Pois é, 2 lances de ovelha. Pra piorar ainda mais a situação, o combustível que eu tinha pra colocar aqui no ela simplesmente acabou. Eu só tenho mais isso daqui de carne. Com certeza vai acabar agora. A gente ainda tem mais uma, pelo menos. Eu acabei de perceber uma coisa. Bem daquele lado ali tem outra vila pra gente poder explorar. Dá vontade de ir pra aquele lado, aquela... Criatura, o que você tá fazendo? Quando você era pequeno, você não tomava isso quando você era pequeno. Ou então... Oi? Eu não quero sair desse pesadelo. Só na velocidade que esse porco deixa a gente, rapaziada. Sair correndo e pulando pra ver a gente o mais rápido possível. Fala galera, meu nome é Lucas, trabalho aqui na unidade da Malvada na unidade de Você procura um frete na rua, uma vaga bem marcada, bem trabalhada. Ah, pelo visto a gente conseguiu voltar pro mesmo local que a gente tava antes, mas tem um village querendo já me matar de novo. Não, dessa vez não. Então a gente tá indo parando o rolê, uma volta pra pegar os nossos itens e fugir daqui o mais rápido possível. A cada programa. Que isso? Não vem cá! Tá, meus itens. Meu Deus, sai daqui! Meu Deus, sai! Ah, eu acho que vai conseguir fugir dele, hein? Só pular aqui na água e ser feliz, mano. Porque pelo menos aquele zumbi a gente se livrou. Do zumbi, né? Porque... Só de raiva, vou matar. Pronto, rapaziada. Olha só o que eu acabei de listar do outro lado da praia. Você tá merecendo. Tom. Curioso pra ver o que vai fazer a gente.
Bom, pelo visto, além da abelha, as tartarugas também são bastante amigáveis. Elas só querem andar perto de mim. Mas se vocês me dão licença, tem que chegar logo naquela fila que eu tô muito. Ah, quando ele era pequeno, eu fazia assim, ó. Ele ficava com as patinhas no chão e dava risada. Agora parece que ele tá mais frouxo, fica caindo no chão. Jornada de novo. Novamente, perto do lugar que a gente o problema de tudo é que eu tô Né? morrendo de fome e tá cheio de mob hostil perto da gente. Tem 11 blocos de areia. Eu acho que vamos tomar bastante cuidado pra gente não morrer pra mobs como esse. Passar longe do grito, eu acho que não tem outra alternativa não. Bom, quero que você fique logo adulto. Torre de areia, ficar aqui até amanhecer. Você é adolescente é muito... Eu demais nesse vídeo. Pra piorar a minha situação, tem um lazarento de um crime me camperando aqui na torre. Aparentemente, é vou com bastante cuidado tentar descer pra E galerinha, vamos ter que acabar com esse vídeo que eu... poder que ele tem. Você consegue explodir. Eu vou acalmar mais com o Tom. Vou me acalmar. Pera aí, é o que eu tô pensando? O Cooper tem medo da gente? E aí, amigão? Ah, pelo visto, mais um veneno Oi, que a Tom. gente Vídeo tem. muito bonitinho. Devia atrás Tô. da gente explodir. Tô. Nesse caso, tá eles. Foi bem nesse buraco aqui embaixo que eu perdi praticamente todos os meus itens. Alguns até caíram na lava, mas deu pra recuperar muita coisa. Você dava risada quando eu fazia assim. O capitão de Judas, o que eu vou fazer agora é conseguir lã de montar a nossa primeira cama. Além das ovelhas que a gente pegou, eu vou precisar de um pouco de madeira. O problema de tudo é que a única árvore que tem disponível é bem aqui do lado do Iron Golem. O mais sensato a fazer é pegar a madeira e já meter o pé daqui. Nossa, agora sim dá pra gente finalmente fazer a nossa primeira cama depois de não sei quantos dias sobrevivendo. Agora é só marcar o spawn, botar um pouquinho de Pula. pedra, fazer uma panela, botar umas carninhas pra Pula. Ah, leva rápido. pra poder fazer 8 pães. Agora sim, nessa vida aqui que os mobs Não, é dele. olhem por aqui. O primeiro que eu vou dar uma olhada vai ser o próprio Kid. Ai. Village? Ah, gente, agora vai acabar esse vídeo.